Like we always do with this time. I get to shine, to shine, to shine, to shine. Good life, where niggas are CLD, won't even get pulled over in they new V. The good life. Daniel insiste pelo lado esquerdo. Que bola do Daniel. Pro Renan Lodi, dominou. Dois na marcação, fez o passe, mais atrás é falta. A virada do Daniel espetacular pro Renan Lodi. 37. Veja aí a falta cometida pelo Guto. Vai tocando o Grêmio. Deixou escapar ali o Patrick. Recuo do Breno. Tá pressionado aí o Daniel. Participação também do Matheus Cardoso. Matheus Pivô e Matheus Cardoso. Né? Os dois pelo lado direito do Grêmio. Boa antecipação. Tentou a devolução exatamente para o Jean-Pierre. Olha o presente que ganha ali o Patrick. Pode arriscar. Tentou a tabela. Antecipação do Daniel. Grêmio que garantiu a classificação para esta segunda fase exatamente na última rodada, né? Vencendo o Flamengo no Rio de Janeiro. Liberdade ali pelo meio. Recebe o Marcelinho. Está aí o Rio, né? Pode sair. Boa abertura com o Breno. Pode sair. O Patrick. Tentado pelo banco, pode pressionar, o recuo até o Caio. Sai. O Ever. Segura, Vai, Jean, pode sair. Tenta sair jogando o Caio. Daniel, com o Breno. E olha onde já está aí a marcação. Guedes. Faltou caprichar no passe na sequência do Darlan. Jean-Pierre. Aparece, domina, tenta o passe, forçou ali pro Jonathan. Juliano. Tem bola na área do Atlético. Levantamento. Melhora o Daniel. Juliano. E o melhor momento do Atlético acabou sendo no começo da partida, depois dos 10 minutos, quando a marcação foi adiantada. Começa o segundo tempo para Grêmio e Atlético, Campeonato Brasileiro Sub-20. Aí do Patrick. Bola no fundo. Daniel. Levou vantagem ali sobre o Jonathan. Murilo, tá fora do jogo, Murilo. Sando. O passe ali pelo lado direito na tentativa do Guto. O Everton. Daniel. Teve tranquilidade para fazer o passe para o Breno. E a falta do Isaac. Daniel. Domínio do Léo.
living spree. Shit, they say the best things in life are free. The good life.